O empate não serve em instantes finais. Quero a vitória. Boa sequência de passes. Eles vão trabalhando bem a bola com paciência. Mas foi só elogiar. A língua é o chicote da bunda. Eles já perderam a bola. Vem Neymar no ataque. Aí o Cancelo. Olha só o desempate. Golaço! De bicicleta, uma pintura, palmas de pé para você. A repetição do gol, tirou onda. Que bike foi essa, Caio? Além de ser um lance muito plástico, é difícil de